Deus abençoe a todos, que Ele abençoe a sua casa e abençoe também a toda a sua família. Você sabia que Portugal é o país da Europa que tem o índice mais elevado de pessoas com depressão? E sabia também que Portugal é o segundo do mundo, perdendo apenas para os Estados Unidos da América, em índice de pessoas com depressão? São 400 mil portugueses com depressão. Cerca de 1000 suicídios por ano por parte de pessoas que tinham depressão, fora as inúmeras e inúmeras tentativas. Isso é um problema seríssimo, era como se o país estivesse caindo nessa depressão. E são vários os fatores, vários os motivos que fazem com que uma pessoa venha cair nesse estado depressivo. Às vezes encontramos vários fatores, mas também há também casos de depressão em que não há uma explicação, como ela veio, como ela surgiu, porque tudo ia bem, casamento, a família. Eu conheci casos de pessoas que a vida estava indo de vento em popa. Elas estavam realizadas na vida amorosa, realizadas na vida sentimental, realizadas na vida profissional, e sem mais nem menos, elas caíram nesse quadro depressivo. É como se fosse um fundo de poço, né? Como quando a pessoa, já viu quando a pessoa cai num poço de lama e que ela fica presa e ela quer sair, e quanto mais ela se move, mais ela afunda? É assim a pessoa que se encontra em depressão. Aí são vários os sintomas, né? Um dos piores, ou pior, é o desejo de suicídio. Mas a pessoa depressiva, ela tem ansiedade, ela se culpa por muitas coisas, ela se sente a pior de todas as criaturas, algumas se isolam, outras querem ficar trancadas dentro de um quarto escuro, outras comem demais e ganham peso, outras perdem a vontade de sair de casa, de sair com os amigos, de trocar de roupa, de tomar banho. Quer dizer, são vários sintomas de uma pessoa depressiva. A depressão é quando a alma está gritando por socorro. É a doença da alma. É o mal que está dentro do ser humano e vem crescendo assustadoramente o número de depressivos em todo o mundo. Como eu disse, em Portugal, nós temos aí 400 mil portugueses com depressão. É um número muito elevado considerando a população do país. De facto, é um número assustador. Mas tem jeito para a depressão. Primeiro, eu vou colocar essa matéria que mostra essa realidade aqui em Portugal, essa triste realidade da depressão. Depois eu vou mostrar para vocês que depressão tem cura e você vai saber como a pessoa pode ser curada. Então acompanhe essa matéria. É o país com maior taxa de casos na Europa e o segundo em todo o mundo. A depressão foi considerada a doença do século e é aqui em Portugal que tem maior incidência. Uma tristeza profunda que se caracteriza pela falta de interesse pela vida, que tem aumentado todos os anos. A depressão é a doença mental mais preocupante para a medicina. Em apenas 2 anos, teve um aumento de 17% de casos diagnosticados. Conhecida como doença da alma, a depressão gera sentimentos como medo, pânico, aflição, crises neuróticas e distúrbios de personalidade. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, todos os anos 20 milhões de europeus sofrem com esta doença. Em Portugal, estão contabilizadas 400 mil pessoas que sofrem com esta patologia acima dos 18 anos. De fora das estatísticas ficam crianças e adolescentes. A depressão é hoje considerada a doença mais incapacitante do mundo. Afeta 1 em cada 4 mulheres e 1 em cada 8 homens. A depressão não é um estado temporário, nem um sinal de fraqueza. É uma doença perturbadora da qual dificilmente se consegue sair sozinho. Tristeza constante, pessimismo, sensação de fracasso, insatisfação nas coisas que antes lhe davam prazer, sensação de culpa ou castigo,
baixa autoestima, choro frequente ou perda da vontade de viver são apenas alguns dos sintomas de quem é depressivo. E se é este o seu problema, não hesite em pedir ajuda. Você vai acompanhar agora o depoimento da Anabela. Ela sofreu com vários problemas de saúde, dentre eles a depressão. Você vai conhecer a história dessa mulher que passou por situações dificílimas, momentos difíceis, mas vai saber também como ela conseguiu superar esse mal, como ela conseguiu vencer esse mal. Saiba como vencer agora a depressão. Veja essa história. O tormento na vida de alguém pode começar por qualquer motivo. E acontecimentos traumáticos originam muitas vezes o despoletar de problemas psicológicos. Com 20 e poucos anos eu comecei a ouvir chamar pelo meu nome, ouvir vozes de noite, era sempre de noite. E aquilo me assustava, eu ia à porta, batiam 3 vezes e eu nunca via ninguém. Entretanto, como consequência desses tormentos, Anabela começou a sofrer de várias doenças do foro psicológico. Tratei-me por causa disso, mas não passavam. Tive depressão, tive aquela doença que não se pode ver o sol, que eu tinha que estar fechada para dormir. Eu tinha que me fechar no quarto e com as portas todas fechadas, os toros fechados. E não podia ver o sol, tinha que estar sempre com os olhos fechados. Uma depressão profunda. As dores de cabeça constantes, os vultos e a depressão duraram até à chegada de Anabela Carmo ao Centro de Ajuda. Aqui encontrou pessoas preocupadas consigo e prontas para ajudar. Receberam-me lindamente, com muito amor e carinho, coisa que a gente às vezes apanha pouco das pessoas. Anda assim tudo acelerado e ninguém dá atenção, e lá recebi muita atenção e perderam muito, até hoje, muito tempo comigo, sempre a quererem que pudessem ajudar, em que tudo fosse necessário. Eu senti uma tranquilidade e uma segurança nas palavras que me transmitiam, tanto dos obreiros, no caso, ou depois do pastor, que fui, comecei a fazer, disseram assim, olha, a senhora faça as correntes, venha ao domingo ao centro de ajuda, faça a corrente da família, faça a corrente da saúde, e eu me empenhei a fazer os ensinamentos. Em pouco tempo vi logo o sinal de Deus, comecei a dormir, coisa que eu não dormia. Deixei os comprimidos, veio a paz, a segurança, a tranquilidade, a alegria ao meu coração, a autoestima subiu imediatamente, tal qual assim. Com a vida encaminhada, Anabela não esperava que de repente surgisse um problema de saúde que iria colocar à prova a sua fé. Estava com anemia, a passar a leucemia. Aquilo foi um estrondo. O doutor não me queria largar, queria me internar e fazer transfusão de sangue, porque a hemoglobina estava a 4 e o normal é 12. O doutor chamava-me a morta-viva, como é que era? Eu não tinha grandes sintomas de fraca, nada. Do que estava a passar no meu corpo, eu não tinha sintomas nenhum. O doutor assustou-se tanto comigo, mas eu tinha a minha fé à flor da pele. Agarrei mais a Deus ainda, comecei a fazer a corrente da saúde assiduamente. Olha, em pouco tempo, mas ele tinha-me passado para as consultas externas do hospital, que o caso era grave, só que eu disse ao doutor, não se preocupe comigo, isso vai passar. Eu vou mudar a alimentação, vou fazer o que o doutor me recomendar, e não cheguei a ser internada, e em pouco tempo, 6 meses, 8 meses, o sangue começou a ir ao normal. Hoje, curada de todas as patologias, Anabela é uma mulher realizada. Hoje eu sou forte, sou tranquila, sou bem-sucedida, tanto na minha saúde, tenho saúde, na minha vida familiar, a minha família está ao meu lado, a minha vida financeira, faço a corrente das conquistas financeiras, também somos todos bem-sucedidos na vida financeira, está tudo com sucesso, tranquilo e com segurança que o nosso Deus dá. A depressão alimenta-se no silêncio. No início, são as pequenas coisas com as quais lutamos que decidimos ignorar. Depois, começamos a afundar, afastamo-nos lentamente da família, dos amigos, a vontade desaparece,
As pequenas coisas que antes davam prazer, hoje não têm qualquer valor. E ficamos presos neste estado de espírito. Usamos uma máscara para esconder o que sentimos e continuamos a viver com as outras pessoas, porque é isso que é suposto fazer. Mas o problema é que a depressão não desaparece e a máscara que usamos começa a pesar mais e mais. 20% da população mundial sofre ou irá sofrer de depressão em algum momento da sua vida. De setembro, na Universal, às 9h30, será o dia da cura interior. Para você que perdeu a vontade de viver, que sofre com a depressão, ou que talvez até pense colocar termo à vida por causa deste distúrbio. Eu venci a depressão. Domingo, 30 de setembro, às 9h30, no Templo Maior. Rua Doutor José Espírito Santo, número 36, em Lisboa, ou numa Universal mais perto de si. Houve solução para Anabela. E se houve solução para ela, também existe uma solução para a sua vida. Se você está com depressão ou tem um familiar com depressão, você já tomou medicações, vive tomando medicações, mas ainda o problema não saiu. O problema continua dentro de você. Você está amargurado, com a sua alma triste, angustiada, com seu coração apertado, a tristeza tomou conta de você, a solidão invadiu a sua alma e você já não sabe mais o que fazer, minha amiga e meu amigo. Existe uma solução para a sua vida. Existe uma solução, uma forma de você sair dessa depressão. Nesse domingo, dia 30, nós vamos fazer o dia do combate à depressão. Nós vamos fazer o dia da cura interior. Você será curado na sua alma. A sua alma está enferma. A sua alma está doente. A sua alma está gritando por socorro. E só Deus pode socorrê-la. Só Deus pode tirar essa angústia do seu coração, essa tristeza da sua alma. Só Ele pode te livrar. Só Ele pode te socorrer. E Ele quer fazer isso. Então, eu quero aqui fazer esse convite a você, minha amiga, meu amigo, que está com depressão. Você que tem vivido seus dias a chorar, você que tem vivido angustiado, amargurado, triste, você que às vezes pensa que nasceu para sofrer, que nunca vai ser feliz, que nunca vai conseguir dar a volta por cima, você se sente a pior de todas as pessoas da face da terra. Pense de forma diferente. Não desista, não se entregue, porque Deus pode mudar a sua vida. Ele já mudou a vida de tantas pessoas, por que não a sua? Se tanta gente já saiu de uma situação difícil, se tantas pessoas que estavam desesperadas, angustiadas, amarguradas, se tantas pessoas que estavam a viver uma vida de dor e de sofrimento conseguiram se libertar, por que você também não pode conseguir a sua libertação? Você pode sim, você pode se libertar, mas para isso você precisa dar um passo de fé em direção a Deus. Você precisa dar um passo de fé em direção ao Senhor Jesus. Você precisa chegar-se a Ele para que Ele te livre. Nós vamos nesse domingo fazer o dia do combate à depressão. Vai ser o dia da cura interior. Nós aqui queremos fazer um convite para todas as pessoas que estão com depressão, com a alma triste, amargurada, abatida, você que já não sabe mais o que fazer. Os seus dias têm sido de choro, de amargura, os seus dias têm sido de pranto. Deus pode mudar isso. Deus pode transformar a sua história. Deus pode mudar a sua vida. Deus pode mudar o seu ser. Ele pode fazer de você uma nova pessoa, uma nova criatura. Nesse domingo vai ser esse dia. O dia da cura interior, o dia do combate à depressão. Eu quero aqui convidar todas as pessoas que sofrem com depressão ou que têm um familiar depressivo. Você vai ficar livre desse sofrimento. Nós vamos te ajudar. Nós vamos determinar, orar para que você alcance o alívio para a sua alma. Você vai encontrar a felicidade que você tanto espera. Nesse domingo, às 9h30, na rua Doutor José Espírito Santo, em Chelas, perto da estação de metro de Chelas,
a 200 metros da estação de metro de Chelas, nós vamos determinar o fim dessa depressão, a cura da sua alma, a cura do seu interior. Tá bem? Bem, vamos agora, eu quero colocar à sua disposição os nossos telefones. O WhatsApp é o 91-861-7038 para você mandar a mensagem. E o telefone é o 21-836-8008. Tem uma mensagem que chegou pelo WhatsApp, que nós vamos ler agora, de uma pessoa que precisa de ajuda. Pode colocar essa mensagem aí. Então ela diz assim: penso que tenho depressão, tenho 22 anos, um amigo meu morreu nesta sexta-feira por causa disso mesmo. Por vezes sinto isso que acabou de dizer. Perdi o sentido, sinto isso, tudo que acabou de dizer. Não consigo trabalho, e minha mente me consome por vezes. Bem, esse amigo aí que escreveu, que eu não sei o nome, colocou amigo, se identificou com amigo. Bem, não posso dizer que você esteja com depressão, mas uma coisa é certa: a sua alma está triste, está angustiada, você está precisando de ajuda. E você fala aí dessa pessoa que perdeu a vida. Bem, se você percebe que dentro de si há uma tristeza, há uma angústia, é bom que as pessoas entendam que o fato de você ficar triste por alguma coisa que ocorreu não significa que esteja com depressão. Às vezes as tristezas vêm e vão embora. Mas quando a tristeza não sai da alma e a pessoa perde a vontade de viver e ela se entrega, então aí já é, de facto, depressão mesmo. A pessoa está com a depressão e precisa de ajuda. Bem, procure o amigo, uma Universal, nesse domingo, para você receber essa oração. Vai ser o dia do combate à depressão. Se você estiver com depressão, você pode estar certo, você vai ficar livre. Deus vai te livrar desse mal, Deus vai te libertar desse sofrimento e você vai ficar bem. Pode estar certo disso, tá bom? Caso você queira mandar uma mensagem, mande aí pelo nosso WhatsApp, o número aparece aí, que é o 91-861-7038. Nós vamos responder você, tá bom? Agora veja esse depoimento desse rapaz que não gostava da Igreja Universal, tinha aversão, tinha raiva, porque ouvia falar mal e ele acreditava naquelas palavras, mas ele estava sofrendo. É o que acontece com você. Você diz assim: ah, essa igreja falou muito mal dela, e eu não gosto dessa igreja. Mas você nunca participou, você não conhece. Experimenta participar de uma reunião. A cada dia tem chegado pessoas novas, pessoas que diziam assim: eu nunca imaginava que fosse colocar os meus pés aqui, mas eu estou aqui agora e eu estou bem, estou em paz e vejo que não é nada daquilo que dizem. Pois é, então somente você participando de uma reunião é que você vai chegar à conclusão se vale a pena ou não você estar conosco em uma das reuniões. Veja só esse depoimento. Meu nome é Maicon Medeiros de Pina, eu tenho 30 anos, eu tenho formação acadêmica de jornalismo e atuo como gerente de vendas. Antes de conhecer o trabalho da Igreja Universal e o Sr. Bispo Macedo, eu tinha um preconceito que não cabia dentro de mim, né? Mesmo sem conhecer o trabalho da igreja, só pelo que as pessoas falavam, que falavam sobre dinheiro, roubo, até quando as pessoas manifestam na igreja que eram pessoas contratadas, que era um homem que estava interessado em crescer. Ele era o crescimento pessoal dele, né? Que não tinha essa questão preocupado com as pessoas, né? Que estava preocupado em crescer o nome dele. Todas as notícias que iam, na época que ele foi preso, quando foi ter a construção do Templo de Salomão, né, que teve aquela notícia falsa também em relação ao terreno. Não acreditava que ele era esse servo de Deus que ele é. E quando eu ouvia qualquer tipo de notícia a respeito negativa da igreja, eu só queria saber aquilo, eu não ia procurar o que era positivo, o que hoje eu realmente consigo enxergar. Eu só procurava essa parte negativa mesmo. E eu não tinha pessoas ao meu redor que me incentivavam o contrário. Bom, eu como uma pessoa formada, a gente consegue escrever o que a gente quer. É só eu colocar embasamento em palavras, né? O teor do seu conteúdo, ele pode influenciar positivamente ou negativamente qualquer pessoa, indiferente se a notícia é verdadeira ou se ela é falsa. Isso acontece muito nas notícias fakes. Ela cria essa notícia, joga na mídia, quem não conhece, isso vai disseminando, quando a gente vê, a notícia já tomou proporções absurdas.
devido a um texto que a pessoa escreve, que ela coloca, às vezes, textos bonitos, escritos de forma corretíssima. Então, brasileiros, se a pessoa tem algum cargo, algum poder, eles dão muita credibilidade. É natural do nosso país isso. Você vê, por isso que existem milhares de fake news, de injustiças, porque pelo fato da pessoa possuir uma formação acadêmica, ela consegue influenciar milhares de pessoas para o que ela quer. E foi através da minha, na época, namorada, hoje ela é minha esposa, ela me fez um convite. Na verdade, eu nem sabia que ela era da Igreja Universal e eu nunca ia. A primeira vez que eu fui foi realmente para agradar ela, fui com o coração duro, eu só queria ver o que meus olhos me pediam, só tentar arrumar as coisas negativas. Senti uma coisa diferente quando eu cheguei. Na verdade, o que mais me chamou a atenção era todo como era engrandecido o nome de Deus. O quanto que eles engrandeciam o Senhor Jesus e o quanto que ele era capaz de curar, de libertar, de salvar, de levantar as pessoas que estavam caídas. Isso era o que mais me chamou a atenção. Principalmente na primeira reunião que eu fui, uma das coisas que eram os paradigmas que eu tinha, que era em relação às pessoas manifestar, que eu achava que aquilo era comprado. Só que foi tão forte que eu ficava olhando para aquela pessoa e eu falava, meu Deus, isso não é mentira. E quando eu comecei a obedecer, a ouvir a direção, a filtrar realmente o que os bispos e os pastores davam na palavra para nós através do Espírito Santo, aí eu comecei a ter paz no coração, Deus abriu uma porta profissional maior para mim, e a gente ia conquistando, e aí eu fui vendo tudo acontecendo, e sabe, e aquela fé começou a me contagiar, eu falei, não, aí eu preciso ir em outros dias na igreja, eu comecei a frequentar outros dias, todos os meus medos, frustrações, ansiedade, eu era uma pessoa muito ansiosa, isso eu não tenho mais, realmente, nós somos prejudicados, não só eu, mas muitos, né, por essas notícias falsas, porque a gente vai criando um sentimento ruim de algo que não existe, que na verdade é bom, que é para nos ajudar. Você sabe que tem um fato muito importante também que aconteceu comigo, que foi assim, eu estava numa reunião de segunda-feira, e aí o bispo falou, quarta-feira vai ter uma reunião do Espírito Santo com o bispo Macedo. Aí eu falei de mim, eu vou vir nessa reunião. Quando começou a reunião, que eu vi o bispo Macedo assim, não tão de perto, né, por causa da distância, mas que eu comecei a ver ele pregar a busca do Espírito Santo, eu lembro direitinho as palavras que ele falou. Foi algo que me marcou e que ali acabou tudo que eu tinha de ruim em relação ao Senhor Bispo Macedo e à Igreja Universal e tudo que torneava o nome dele. Hoje eu tenho mais ciência que quando eu vejo alguma notícia que eu desconfio da idoneidade dela, eu já vou atrás, para eu não me contaminar, porque eu já me prejudiquei. Porque eu prejudiquei 2 anos da minha vida, do meu relacionamento com a minha namorada, que hoje é minha esposa, por ter preconceito, por acreditar que muitas pessoas que nem tinham credibilidade por notícias mentirosas. Qualquer pessoa que tenha algum preconceito ainda com a igreja, antes de se contaminar, realmente começar a fazer mal para ela, porque qualquer preconceito, qualquer sentimento ruim faz mal para a gente. Conheça o trabalho para depois tirar suas conclusões, que eu tenho certeza que vai ser diferente do que elas imaginam. Pois é, você viu aí o testemunho do Maico. Ele que tanto desprezou a Universal, tanto pelo que as pessoas diziam, como também pelo que a mídia falava. Mas aí, influenciado até pela namorada, que dizia para ele que não era nada daquilo, ele resolveu chegar à Universal. E você viu aí o que Deus fez na vida dele. Você também vai ver o que Deus fará na sua vida. Como ele vai mudar a sua história, se tão somente você crer. Domingo nós temos feito 7 orações. Oração de cura, libertação, prosperidade, família. Oramos pelas mães no domingo passado, consagramos as mães, ter um encontro com Deus, a busca ao Espírito Santo. Eu quero fazer esse convite para você, para que você esteja conosco em um universal. Pelas 9h30 nós fazemos a concentração de fé e milagres com as 7 orações no nosso templo maior em Chelas, na rua Doutor José Espírito Santo, número 36. E na oportunidade desse domingo teremos o dia da cura interior, o dia do combate à depressão. Se você está em depressão ou conhece alguém, traga essa pessoa, fala para ela vir nesse domingo. Nós vamos ajudar todas as pessoas que estão com depressão. A partir das 8h, nós teremos pastores já à disposição para receber a todos, pastores que vão atender, orientar a todos que estiverem com depressão. E 9h30 nós iniciaremos essa reunião especial para te ajudar,
para mudar a sua vida, tá certo? Bem, pega o seu copo com água, eu vou fazer agora a oração em seu favor. Vamos falar com Deus. Em nome do Senhor Jesus, ó Deus, eu quero pedir nesta hora em favor de todas as pessoas que estão aflitas, angustiadas, deprimidas, desesperadas. Meu Deus, as pessoas que não têm paz, que não têm alegria, que não têm saúde, não têm vida. Há tanta gente aflita, Senhor. Há tantas pessoas sem saber o que fazer da vida. Pessoas que já bateram em tantas portas, já foram a tantos lugares em busca de socorro e não encontraram. Há tantas pessoas sem paz, meu Deus. Pessoas que vivem angustiadas, que tomam remédios, calmantes, antidepressivos, mas nada resolve, nada soluciona o problema. Mas o Senhor pode resolver. O Senhor pode solucionar. O Senhor é Deus. O Senhor pode arrancar a dor, o sofrimento, a doença, a enfermidade. O Senhor pode acabar com o sofrimento desse homem, desta mulher. O Senhor pode dar vida a esta pessoa que sofre. Faça um milagre, meu Deus. Faça um milagre acontecer na vida deste homem, desta senhora. Faça um milagre acontecer na vida desta criatura que sofre. Eu oro por todos. Pessoas que ligam para o programa, que pedem ajuda, que pedem socorro, pedem oração. Meu Deus, ajude a todas elas. Socorra todas elas. Venha ao encontro de suas necessidades, de suas angústias, de suas aflições. Ajude essa criatura, ajude essa pessoa, meu Deus. Faça um milagre acontecer na vida de todas elas. Eu as coloco em Tuas mãos. Sejam abençoadas, sejam ajudadas, sejam socorridas pelo Teu Espírito. Meu Deus, eu as coloco nas Tuas santas e benditas mãos. Abençoe a casa, o lar, a família. Abençoe a todos que oram conosco. Consagra o copo com água e todos que beberem sejam abençoados. Em nome do Senhor Jesus. Amém. E graças a Deus. Vamos beber da água? Beba com fé. Bem, nós estamos no final do programa. Eu queria lembrar a todos que nesta quarta-feira nós teremos a Santa Ceia, a cerimônia mais importante, a cerimônia mais especial da Igreja do Senhor Jesus. Vamos participar do pão, que representa o corpo do Senhor Jesus, e vamos beber do cálice, que representa o seu sangue. Pelas 20 horas, nós teremos essa reunião especial no nosso Templo Maior. Você vê as imagens aí. Rua Doutor José Espírito Santo, número 36, perto da estação de metrô Enxelas, a 200 metros da estação. Nós teremos aí essa grande concentração de fé e milagres, essa noite especial, uma noite de salvação, do encontro com Deus, para o fortalecimento da sua fé, para o fortalecimento da sua alma. Nós vamos aguardar a todos vocês nesta quarta-feira, pelas 20 horas, tá bom? Bem, vamos ficando por aqui. A todos vocês um forte abraço, Deus os abençoe e até o nosso próximo programa.